Ô, Casa, você falou que comentou o jogo ontem. Qual a história você quer contar deste Corinthians 1, Grêmio 1? Vamos mergulhar no jogo, no William, no Renato Augusto, no que você quiser, Casa. Conta pra gente a história do empate de ontem em Itaquera. Bom, primeiro tempo, o Grêmio começou o jogo, o Grêmio foi para cima, pressionou o Corinthians, não deixou o Corinthians sair jogando, teve as melhores chances, agrediu, e o Corinthians fazia essa jogada só de vez em quando. Dá uma olhada, o Ferreirinha batia no gol, o Cássio, assim, várias bolas passaram ali perto do Cássio, perigosas, e o Corinthians não conseguia sair. O primeiro momento foi mesmo o Grêmio. Aí acontecia, o William pegava na bola, dava uma acelerada. Olha, esse é o gol. Olha a falha do Fábio Santos com o Gil e do Cássio. No meio da área, o jogador antecipa o atacante e não pega de cabeça. É óbvio que o atacante está atrás, vai matar no peito e vai fazer o gol. Ali tem que ir no corpo, dividir, sabe? Não pode deixar a bola passar. Eu achei os três por indecisão do que fazer. E o William foi o cara que... Foi o cara do Corinthians, né? Que desmontava a defesa do Grêmio. Dá uma olhada. A velocidade dele e a velocidade dos outros jogadores. Ele tinha jogador que estava na frente dele, ele passava na velocidade. O William fez uma grande partida. É o gol do. Esse é o primeiro chute do Renato Augusto. Ele deu dois chutes no gol. Esse, depois aquele outro lá. O Cássio, a impressão que eu fiquei vendo o jogo também, né? O Grêmio foi pra guerra, né? O Grêmio jogava suas últimas esperanças, aí o golaço do Renato Augusto, o quarto gol e o quarto golaço do Renato desde que voltou. Diga, Casa. Grêmio, é o seguinte, o Grêmio jogou bem contra o Palmeiras, estava ganhando por 1-0 e dominando a partida, até o Thiago Santos fazer o pênalti no Marcos Rocha, depois perdeu a partida. Contra o Atlético, lá no Mineirão, começou muito melhor que o Atlético. O Borja teve umas três chances de fazer o gol e depois acabou perdendo também. Aí ganhou do São Paulo, né? Não estou falando na ordem, estou falando o rendimento do Grêmio. Ganhou bem do São Paulo e ontem começou bem a partida também. Só que foi muito tarde. Essa reação técnica, essa reação de personalidade em campo, essa reação de intensidade de jogo, agressividade, ela veio muito tarde para o Grêmio. Muito tarde. O Grêmio deveria ter conseguido alcançar esse tipo de futebol que ele está fazendo nos últimos jogos, por exemplo, já na virada do segundo turno. O elenco que tem, a história que tem o Grêmio, nos últimos anos principalmente, tinha que ter reagido, no mínimo, na virada do turno. Não é possível que uma equipe como o Grêmio veio lá, só ficou uma vez fora da zona de rebaixamento, vem na zona de rebaixamento, vem e continuou, virou o turno e continuou a mesma coisa, sabe? Não teve uma mudança de comportamento, não teve uma mudança de aplicação, sabe? Não teve nenhuma mudança significativa para o Grêmio reagir e não estar nessa situação lá atrás. Está reagindo a 5-6 partidas, reagindo assim, na bola, na agressividade do jogo, na intensidade do jogo. Mas aí nem sempre você vai ganhar. E o Grêmio estava muitos pontos atrás. Lamentável se o Grêmio cair para a segunda divisão, pelo time que tem, né, pelo time no papel, e por ficar assistindo o campeonato todo na zona de rebaixamento. Veio reagir no final. Aí já era tarde. Não, estou totalmente contigo. O jogo de ontem é só mais uma pequena amostra de que é um absurdo esse time do Grêmio estar entre os quatro últimos. É um absurdo. Não tem explicação técnica para isso quando você olha o elenco do Grêmio, os jogadores que o Grêmio tem. Não tem explicação técnica para isso. Não tem explicação financeira para isso. O Grêmio está pagando em dia. Não tem atraso de salário. Esse rebaixamento do Grêmio, e ele parece muito provável nesse momento, ele vai entrar para a história do nosso campeonato. A gente vai precisar fazer programas, no plural, para tentar entendê-lo, ouvir personagens. Não houve, até hoje, um time rebaixado com essa qualidade. Já houve times interessantes rebaixados. O próprio Palmeiras, em 2012, tinha Arce, tinha Marcos, tinha o Nenê. Pedrinho, tinha Zinho, tinha Leonardo Moura, Rubens Cardoso, Fabiano Weller. Mas era um turno só. Time aqui ser rebaixado é um pecado, é um pecado. Eu acho que tem três times simbólicos que não seriam rebaixados em condições normais e foram, e esse Grêmio é o mais, né? Por quê? O Palmeiras de 2002 tinha esse elenco que a gente citou.
Tinha Marcos, tinha César, que jogou na Seleção Brasileira, tinha Arce, tinha Leonardo Moura, tinha Fabiano Heller, tinha Rubens Cardoso, tinha Zinho, tinha Nenê, que está no Vasco, tinha Pedrinho, tinha Dodô, e foi rebaixado. Mas era um turno só. Tinha toda a ruptura da estrutura Parmalat, era o Mustafá no Parque Antártico, o Sebastião Lapola, diretor na academia, e a estrutura ruiu, o time caiu em um turno só. Tem o Cruzeiro de 2019, que era um grande elenco. Então, mas aí você tem explicações. Na maior crise institucional da sua história. Que não é o caso do Grêmio salário, esse ano. E com salário atrasado. E tem o Grêmio, que tem a folha de pagamento de 15 milhões de reais em dia. Uhum. Aí, ontem, no Troca de Passos, até fiz um pouco da matéria, assim, contar a história. Claro que você conta a história do ponto de vista do time que está caindo. Então, tem uma série de pequenas pedrinhas que você vai encaixando no quebra-cabeça, pequenas peças que você vai encaixando no quebra-cabeça, e você vai entender por quê. Mas é o abuso. Um time de 15 milhões de reais em dia rebaixado é diferente do Palmeiras de um turno e do Cruzeiro em crise institucional.